pessoal, chegando com mais um Formiga na Tela, videocast semanal do formigaelétrica.com.br. Hoje para comentar uma das grandes obras de Philip K. Dick, Um Reflexo na Escuridão. Bom, lançado em 1977, né, já bem próximo da morte do escritor, Um Reflexo na Escuridão, que já foi chamado aqui de um homem duplo, né? Afinal de contas, o seu título em inglês é Scanner Darkly. Ele tem algumas particularidades que são, que meio que o destacam na bibliografia do PKD, mas a gente tem que falar da sinopse antes de tudo, que é a história de um agente que tem um transtorno dissociativo. Afinal de contas, ele está infiltrado num grupo onde rola solto o consumo de uma droga chamada substância D. E o fato é que esse policial acaba tendo uma crise de esquizofrenia, se é que a gente pode chamar disso, né? Uma crise de esquizofrenia tão forte que ele acaba incorporando tanto a identidade do policial infiltrado quanto a do próprio traficante, né? Que é a interpretação prática, objetiva, realista. Porque não é a única interpretação que a obra permite. Mas ela é o que torna essa obra, em particular do Philip K. Dick, na minha visão, uma das mais acessíveis para um novo leitor. Porque imagina só, você entregar Flow Minhas Lágrimas de Ex-Policial para um cara que nunca leu Philip K. Dick. O próprio Android, Sonho com Ovelhas Elétricas, que por causa do Blade Runner acaba se tornando mais famosão, ele também tem aquele bloqueio do cara que nunca leu Dick. Esse aqui, justamente por causa dessa trama bem policial mesmo, de thriller e tal... Procedural. Quase. Exato, né? É o mais comum, assim, né, em termos de narrativa do Dick. Mas exatamente, como você falou, é aquele negócio. Se você é um cara que vai ler Dick pela primeira vez com esse livro, nossa, legal, um escritor de sci-fi, né? Uma história policial de ficção científica bacana e tal. Só que se você já é leitor de Philip K. Dick e entra nessa obra... É quase como se fosse uma obra diferente, né? Então, você falou que ela é uma obra bem acessível. A gente, no caminho para cá, estava conversando sobre isso. Eu não considero essa uma das melhores histórias em termos narrativos do Philip K. Dick. Ele tem histórias que são melhor escritas, mas ela é muito representativa de muitas formas. Porque... Você deu a sinopse do livro, mas é importante a gente também dar um contexto histórico biográfico do momento em que esse livro foi escrito, porque esse é um daqueles raros casos na literatura em que a vivência do autor no momento em que ele estava escrevendo o livro importa, dentro de certos limites, para uma interpretação da obra. Na verdade, acho que não só daquele momento, mas acho que da última década da vida dele, né? Sim, porque o fato de ele colocar aqui um personagem que tem um transtorno de personalidade dissociativa e de serem duas personalidades que são diametralmente opostas, né? A gente tem o viciado vivendo um momento que é explicitamente análogo à pós-contracultura, consumo de drogas lisérgicas e tudo mais, e um cara que é um completo coxinha, que é o agente federal. Isso é uma representação do próprio momento dividido que o K. Dick vivia, porque ele passou por um processo de separação que foi muito traumático. Ele sempre foi uma pessoa, isso se reflete na obra dele, de personalidade e visão de mundo difíceis, complexas, e ele se viu num momento de reavaliação da sua própria vida, em que houve um momento muito curioso em que ele convidou pessoas a morar com pessoas completamente estranhas, viciados em drogas, pessoas de rua, a morarem na casa dele junto com ele, porque ele queria viver essa experiência libertária, e a coisa terminou de uma maneira muito diferente. Como Jesse Pinkman em Breaking Bad. Exato. Pensem nisso, é uma experiência quase como aquela do Breaking Bad, só que com alguém muito mais inteligente do que o Jesse Pinkman, que tinha capacidade para entender o nexo causal que o levou até ali, e mais importante, o que ele seria, quem ele seria como escritor a partir dali. Então, por isso que eu disse que a maneira como você apresentou a sinopse é uma interpretação possível, obviamente, mas é uma interpretação prática, objetiva,
simplista, talvez para um leitor de primeira viagem, isso, como você disse. Mas se você for se aprofundar, existe aqui um contexto histórico e biográfico que é relevante, que leva ao que eu considero uma obra que é muito mais fenomenológica, no sentido de que ela apresenta os fatos dessa narrativa por determinados pontos de vista, e os pontos de vista são mais importantes do que os fatos em si. Eu comentei no começo sobre algumas diferenças aí entre esse livro e o restante da obra do cara. Então, já deixando claro que eu prefiro muito mais os contos do PKD do que os próprios romances, eu sempre achei ele um contista muito melhor. E o Reflexo na Escuridão nem é o meu livro preferido dele, embora ele me chame a atenção por motivos, por fatores que são até meio que externos à própria obra. Mas vamos lá. Sobre essa questão de interpretações possíveis, como eu enxergo esse livro? Até então, você tem o arcabouço conceitual do PKD, de questionamento da realidade e tal, nada é real, ou é relativo e tal, mas ele mesmo tinha uma frase que era muito interessante, né? Ele, como pessoa, ele dizia: a realidade é aquilo que você, é aquilo que não some se você deixa de acreditar. Então, o que eu acho interessante aqui no Scanner Darkly é que, se nós pegarmos o próprio Ovelhas Elétricas, pegarmos o Formiga Elétrica, olha só, Formiga Elétrica. Easter egg, certo? Pegarmos o Formiga Elétrica, pegarmos os contos lá da coletânea Sonhos Elétricos, tal, vários deles ali, a gente vê que importa muito o em volta, não o personagem. Então ele está falando de uma maleabilidade do próprio tecido do que se convencionou chamar de realidade. Aqui não. Aqui é a visão do cara. Eu concordo com você até um certo ponto. Se a gente isolasse os personagens do Bob e do Fred, eu concordaria em gênero, número e grau, sem nenhuma consideração. Mas como o Bob e o Fred são pontos de vista que partem de um mesmo lugar, essa maleabilidade da realidade não deixa de estar inserida dentro desse contexto. Porque a maneira como cada um percebe a realidade é direta, ela é objetiva. Mas como eles... Eu posso dizer que eles são a mesma pessoa? Eu entendo essa sua questão e eu vou chutar uma resposta do que seria a minha percepção. Para quem já é leitor de Philip K. Dick, não interessa. E para quem está lendo pela primeira vez, vai perguntar para outras pessoas: e aí, é ou não é? Porque a persona, acho que como você falou... Não, foi como você falou. A questão do... aqui é importante o nome de Philip K. Dick estar na capa. Normalmente, diferente de outras obras, que tipo, o nome do autor você vai ver depois, aqui, quando já tem Philip K. Dick, Um Reflexo na Escuridão, você já traz uma carga, você já lê o livro de uma forma diferente. Então, no começo, assim, logo no começo, ou melhor, nem no começo, se você lê a sinopse e você vê essa questão da identidade, do cara viciado, tal, oh, meu Deus, tipo, você... Se você é primeiro leitor, você vai achar que é uma parada tipo True Detective. Se você é leitor de Philip K. Dick, aí você já sabe que fala: meu, não interessa quem é quem. No final não vai interessar, porque é só a percepção da realidade de cada um dos personagens ali, tanto o próprio protagonistas, quanto do em volta dele, quanto de você, leitor. Isso é... A gente comentou, né, que essa obra se destaca dentro de toda a obra do Philip K. Dick, só que o ponto de ancoragem é essa. Chega no final, você não vai perguntar pro seu amigo que leu o que era. Você vai falar: caramba, meu, que percepção. Você vai falar da percepção, né? Sim. Não, o que eu acho é que... Eu falei da visão do cara, porque assim, a gente tem sempre que olhar a obra do cara, sempre, sempre, sempre. Isso aí não adianta, sabe? Não adianta discordar. A gente tem sempre que olhar... E o distanciamento histórico nos permite isso. Olhar para a obra do cara como um certo tipo de prenúncio, de vaticínio, porque ele acertou muitas coisas assim de uma forma, às vezes, tergiversada, às vezes mais direta e tal. E qual é a questão aqui? Primeiro, que você tem uma especulação, naquele momento, acho que um pouco depois do livro já era realidade,
Mas quando ele começou a escrever, era especulação. Você tem uma especulação científica séria a respeito da interdependência dos hemisférios cerebrais. Porque a substância D, no caso a droga ficcional aqui do nosso livro, ela destrói o corpo caloso, que é o que faz a ligação maior entre os hemisférios direito e esquerdo do cérebro. E é justamente isso que acaba fragmentando a personalidade do nosso protagonista. Então vamos lá. Quando a gente pega as pesquisas do Roger Sperry, que foram justamente uma referência para o PKD, a gente vê que realmente existe uma independência maior do que se pensava naquele momento para cada um desses hemisférios e tal. O que a gente traz para a nossa realidade, né, desse tipo de coisa? Porra, o cara tá fragmentado a ponto de ele ter duas personalidades que são completamente diferentes. Existe uma psicose muito nova, uma patologia muito nova, né, muito característica das redes sociais, que a pessoa dissociar o seu eu que está no Facebook ou no Instagram da sua real, né? Então eu vejo muito esse dilema do cara, do ser humano médio aqui, século 21, 2018, com aquilo que acontece com Fred/Bob. É aqui. É a projeção da persona levada às últimas consequências. Exatamente. E aí, o que mais você tem para relacionar? Aqui você tem níveis de paranoia que chegaram num ponto que subalternos na polícia não podem revelar sua identidade para o próprio superior. Por quê? Por causa da infiltração de cartéis de corrupção dentro dos escalões de poder. Cara... E nada mais atual do que isso. É exatamente por isso que eu gosto de ser um pouquinho mais literal na interpretação desse livro, porque eu vejo muito da vida atual nele. E nesse ponto, cara, é impossível a gente não lembrar do título da biografia, né, que maravilhosa, que eu resenhei pro site também, né? Philip K. Dick, o homem que lembrava o futuro. As redes sociais criaram um universo à parte, uma realidade à parte, que no fundo é tão real quanto a realidade. Só que aquela realidade do Facebook, ela é fenomenológica, porque ela parte de uma validação dos fenômenos da mente, que podem ou não ser verdadeiros no sentido estrito da expressão, aqui eu estou mencionando justamente por conta da pós-verdade, contra o universo do real, que é aquele definido pelos fenômenos observados pela neurociência, o cérebro, a prática, o que é concreto. O que o K. Dick está dizendo para nós é quase uma extrapolação, é quase uma elaboração do velho cartesianismo para o século XXI, ou para o XX, né, no caso. Porque... De novo, aquilo que você falou, o que é real não importa, porque nós definimos o que é real. E o fato de os hemisférios do cérebro estarem perdidos faz com que essa realidade apresentada pelo K. Dick no livro seja maior que a vida no sentido beckettiano. O que eu quero dizer é assim, o conceito acaba redefinindo o homem, o contexto acaba redefinindo o homem. O fenômeno que ele vivencia na mente dele é mais importante do que qualquer fato. Então, para todos os efeitos, por isso que eu volto àquilo que a gente estava dizendo sobre a questão do Bob e do Fred. As experiências que eles vivem definem tanto o Bob quanto o Fred como seres reais, independente de eles compartilharem um mesmo cérebro. E eu acho que a maior representação conceitual disso no livro é o fato de que a droga mescla os dois hemisférios do cérebro. Ou seja, são duas personalidades. É um transtorno dissociativo, mas são duas personalidades que são indissociáveis. São duas, quando você olha próximo, são duas personalidades. Só que quando você olha, tem uma gestalt ali. Tem uma gestalt ali. É uma boa expressão. Tipo a alma e Elizabeth em persona, né? Exatamente. Exato, muito bem colocado. Bela comparação. O que é bacana nesse livro, eu faço uma relação dele com um poema do Jean Baudrillard, que é quando ele fala daquele país cartográfico, que é um país onde eles tinham a arte de fazer mapas muito bem, até que eles aperfeiçoam isso a tal ponto de eles fazerem um mapa um para um do império, que ele fica sobre o império, e a posteridade, que não é nem a posteridade, as próprias pessoas, com o passar do tempo, elas passam a caminhar pelo mapa, andar pelo mapa, criar animais no mapa e tal, até o momento que elas não sabem que ali é um mapa. Elas tomam aquele mapa como se fosse a vida real. Como se você pegasse o tabuleiro de War e imaginasse que está tudo construído em cima dele.
Só que ele ainda assim é um mapa, uma representação, uma simulação, um simulacra. Eu gosto da obra pelo relacionamento dela com a ciência de verdade. A gente encontra aí na própria pesquisa do Roger Sperry, que está citada aqui no pós-fácil do livro, a gente encontra aí uma relação mais próxima, né, inusitada, por conta da bibliografia do escritor, inusitada com ciência real. Nesse ponto, eu acredito que ele valida o seu próprio leitor, mesmo os que já o acompanhavam, os que viraram fãs depois e tal, a procurar uma interpretação um pouquinho mais literal, mais cartesiana, porque eu acredito que se você foge disso, você tira um arco dramático do personagem, porque aí o final, ele acaba ficando menos contundente. Eu acho o final do Scanner Darkly maravilhoso. Eu acho um final que, pra mim, ele é devastador, apesar de eu ter achado o miolo do livro um pouco arrastado. Se eu entro nessa piração, pô, quem é o Fred, quem é o Bob e não sei o que lá, eu perco essa carga dramática. E eu acho que justamente... A gente está sempre falando que ficção científica é uma coisa que às vezes carece de carga dramática, porque vai... Não é que carece, ele vai por outro caminho que não... O foco é outro, cara. Exatamente. Então, nesse ponto, aqui, eu me permito olhar para a jornada do Bob como um negócio que ele dá pistas para você correr por outros caminhos de raciocínio no meio do livro? Sim, dá. Mas eu acho que no final ele acaba te entregando isso. E isso não é necessariamente ruim. Ele não é uma coisa que acaba enfraquecendo ou tirando o mérito, ou sei lá, dizendo, olha aí, o autor se vendeu pro sistema, não sei o que lá. Não, mas tem uma metalinguagem com o próprio Fred e Bob, as duas interpretações, elas são totalmente pertinentes e devem existir as duas. You knowingly and willingly took an addictive drug, brain destructive and disorienting. I had to. You could have pretended to. Então é isso, pessoal. Esse foi o Formiga na Tela sobre essa obra singular de Philip K. Dick, Um Reflexo na Escuridão. Acesse nosso site, formigaelétrica.com.br. Dá uma olhada na resenha do livro, que a gente está colocando também na descrição do vídeo. Procura a gente no Facebook. Inscreva-se no canal, só clicar aqui na formiga cobrindo a cabeça do Rafael. Não esqueça de clicar no ícone do sino para que você seja notificado a cada vídeo novo no ar. E é isso, comenta, compartilha e tal. E é isso, a gente se vê na semana que vem. Falou!